Paguei minha dívida, mas o meu score continua baixo. E agora? É importante entender que o score de crédito reflete o comportamento de um grupo de consumidores com perfil parecido. Ou seja, ninguém será avaliado apenas pelo que acabou de fazer. O seu histórico de pagamento é muito importante para ter um retrato mais fiel sobre o seu comportamento. E isso é levado em consideração na hora de calcular a pontuação. Assim, caso você tenha deixado de pagar alguma conta no passado e chegou a ser negativado, o seu score de crédito tende a ser mais baixo comparado a uma pessoa que nunca esteve nessa situação. Mas calma, isso não deve ser motivo para desanimar ninguém. O score de crédito é um sistema dinâmico, e se você seguir as dicas que apresentamos aqui no site e nas redes sociais, a sua pontuação poderá melhorar. Acompanhe as nossas dicas e, no que precisar, conte com a gente!